E vamos lá. Segunda corrida do campeonato. Primeira pra mim, né? Mas semana passada eu não pude participar da corrida de Road America. Então primeira etapa pra mim aqui vai ser em Imola. iRacing, quarta temporada 2020. Vamos lá de Audi GTO. Circuito de Imola, largando aqui no fundão, 14º. Quero, acho que tem 16 carros, se não me engano. Minha meta é chegar no, na metade da frente, pelo menos em 8º. Vamos lá que a pista aqui é... é trabalhosa. Cansativa. Vamos lá. Alguns nomes novos aí que eu não conhecia na categoria. Galera boa. Todo mundo com calma aqui na Tamburello. Boa, boa, boa. Opa! Nossa, o cara atrás de mim ficou. Mais um. Extracionou ali o cara. Sair melhor que ele. Acho que não vai dar não. Não vou forçar aqui a primeira volta do pneu frio. Os caras piscando que é foda, velho. Me livrar logo desse cara, velho. O cara atrás de mim é rápido. Não, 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 não. Ah! All good, Ben. Porra, velho, eu não acredito, bicho. O cara tocou ali em mim, mas a merda foi... passou todo mundo. Foi totalmente minha, velho. Pneu frio, retardei demais a freada. Ah, que merda. Último. Último. 2 segundos atrás do penúltimo. Excelente. Excelente forma de começar a temporada, viu? Tá de parabéns, Paulo. Nota 2. Vamos lá. Tentar pelo menos um P10 agora, né? Top 10. Acho que ficar no, nos 8 melhores, na metade de cima, vai ser mais complicado agora. Eu tô muito atrás da galera já. Vamos ver se um top 10 é possível. Já colei nesse aqui. Opa, valeu. O bichinho é muito lento, rapaz. Coitado. Mas vamos lá, P15. Vai ser duro, viu? Pegar essa galera aí 10 segundos atrás da galera já. Mas vamos embora. Volta 2. Deve dar umas 24, 25 voltas a corrida. É, o que me dá é isso também, né? Ficar perdendo marcha. É que esse carro é foda, velho. Pro cara perder a marcha. Perde um tempo do caralho. Vamos lá, calma, Pablo, calma, que a corrida é longa ainda. Bom, pelo menos desses caras aí da frente eu tô tirando.
problema é que tem uma galera que é mais ou menos no meu nível, mesmo ritmo, que aí eu já fiquei muito pra trás, né? Vai ser mais difícil chegar neles. Mas esse bicho aí da frente, acho que próxima volta eu já colo nele. Opa! Nossa! Caralho, velho! Fiz uma volta limpa ainda. Bora, Pablo, calma aí. Sem afobação. Se abriu 8, 9 segundos pro cara em duas voltas. Mas esse bicho aí, acho que eu. Nessa volta ou na próxima eu passo. Ficou, hein? Ficou com medo. É até bom que eu não perco muito tempo atrás do cara, velho. O primeiro lá abriu pra eu passar, o segundo já errou. É bom que eu não perco muito tempo atrás dos caras pra ultrapassar. Mas vamos lá, tô 10, 11 segundos atrás do P11. É, vai ser complicado, mas vamos um por um, velho. Um de cada vez, recuperando aos pouquinhos. Próximo tá 4,5, 5 segundos. Vamos lá, devagarzinho eu chego lá. Já dá pra ver, já tá no visual. Abri a volta 5, 3,8, 3,9 atrás dele. Os caras lá na frente estão brigando, o P11 e o P12. Bom que fica mais fácil chegar assim. Acho que na próxima volta os protótipos já me alcançam. Aí vai começar a putaria, velho. Ah, é pena aí. Aí começa a bagunça. Vamos lá, um segundo e meio.
Acho que eu tenho que chegar na P9 ou P10 para pelo menos ficar positivo no iRating. Vai ser complicado. Falhou demais. Mais um que já foi. Sem maiores problemas. Sem muito estresse para passar o cara. Vamos lá, P13. E um por um. Agora mais 5 segundos para Brian Williams. Já tá no visual ali também. Vamos lá, devagarzinho. Acho que agora chega os protótipos. Achei que ia ser nessa volta. Vai ser na próxima. Volta 7, é mais ou menos sempre assim. Volta 6, 7, que é quando os protótipos alcançam a gente. .42.0. Melhorando aqui as voltas. Chegaram. Vamos lá, ter calma que agora vai começar a confusão. Car on your left, clear. Car on your left. O cara perde tempo, mas não tem o que fazer não, velho. Corrida multiclasse é isso, faz parte. Ele vem agora? Acho que não. Passar aí pela direita. Clear. Tô chegando no cara, 2 segundos. Tem quantos protótipos, velho? Eu nem vi isso. Bom, cheguei no cara aqui. De repente eu aproveito o protótipo desse passando e passo ele também. Carregadazinha de leve. Vamos lá, ter calma agora aqui que essa freada é chata. Vixe Maria, eu não vi esse cara, velho. Opa! É agora. Isso era exatamente o que eu queria. Aproveitar algum protótipo passando pra me livrar dele também. Deu certo. Ele errou ali. Vamos lá, P12. Só mais duas. Perdendo 32 de aí. É, eu acho que eu chegando na P10 eu não fico positivo ainda. Mas paciência, já vou ficar bem satisfeito com essa P10. Corridazinha de recuperação depois daquela merda que eu fiz na volta 1.
Caralho, tem uma galera aqui atrás agora. Nossa. Meu Deus. Clear on the right. Vamos lá, já passaram 12. Tem mais dois ali atrás. Tem quantos protótipos, pelo amor de Deus? Pior que agora não tem uma... Não sei a que distância eu tô do cara da frente, velho. Espera esses protótipos tudinho passarem ele lá pra... Pra aparecer aqui no meu relativo. Chegou mais um. Left side, clear on the left. É, tem pelo menos mais dois atrás de mim. Cara aí, 9 segundos, 8. Vou ter que remar, viu, se quiser alcançar esse cara. Acho que tem só mais um protótipo. São 14. Chegou o último. Bora, brother, passa. Aí é f... Caralho. O foda é isso, esses caras, esses protótipos muito lentos, o cara não passa e perde tempo, você e ele, velho. Pronto, acho que passaram todos agora. Tô 10 segundos atrás do cara. Vai ser foda pra chegar, véio. Acho que é mais ou menos a galera já que tava andando no meu ritmo, que era pra eu estar lá na frente disputando com ele, mas por conta da merda que eu fiz. Mas vamos lá, devagarzinho. A corrida tá chegando na metade agora.
tava mais rápido. Os dois que estão na minha frente. Nossa, tomei um off-track ali aonde, velho. Eles estão perto um do outro, estão colados. De repente, se eles ficarem lá disputando, perdem um tempinho, fica até mais fácil de eu me aproximar. Eu espero, né? Esse cara tá no box. Os caras lá na frente se pegando. Nossa, velho, tem esse protótipo aqui agora. Ó, já, o que eu tava falando, já estão a 8 segundos. Se os caras ficarem brigando lá, de repente facilita pra mim chegar. Vai, meu irmão, passa aí agora. Boa, valeu. Daqui umas duas voltas o líder chega de novo. Aí começa tudo de novo. Bandeira amarela. Quem é? Quem é? Ah, retardatário, velho. Acho que esse é aquele cara, o primeiro que eu passei. O cara que é bem lentinho. Metade da corrida já foi. Vamos lá, eu tô chegando nos caras, velho. Não sei se é porque eu tô com o ritmo mais forte mesmo, ou se é porque eles estão brigando ali. Ou os dois fatores juntos. Mas de pouquinho em pouquinho eu tô chegando. Opa, opa. Que é isso? Nossa, era um dos caras que estavam brigando, velho. Cara, o cara se fudeu ali, viu? Vai abandonar. Motor fumaçando pra caralho. Deu merda pra ele. Caralho, o cara se fudeu, véio. Mas vamos lá, P11, eu tô vivo ainda. P11. Vamos ver se eu chego nesse cara agora. Off-track ali, velho. Vai se fuder.
Fazendo 20 ainda de rate. Porra de nome é esse do cara que tá em nono, velho? Todo bugado aí o nome do cara. Toma no cu. Caralho, tá demorando pro líder chegar, viu? O cara chegou acho que na volta 7, não foi? Já tô na volta 15. Os protótipos não apareceram de novo ainda. A tendência agora é ser um pouco mais tranquilo, porque com o desenrolar da corrida, os carros vão ficando mais espaçados, né? Às vezes fica mais fácil de... Os protótipos vêm de um em um, de dois em dois. O cara lá na frente, velho, já tá aparecendo aqui. Segura! Essa freada aqui, uma descida, é foda, velho, pra segurar o carro. Você vem de uma curva de alta. Go ahead. A distância se mantendo aí, velho, na casa dos 6 segundos. É de fato a disputa lá com o outro cara tava atrasando esse bicho aí. Lombada do cara, essa zebra mesmo. Seis segundos e meio, o cara abriu um pouquinho. Tô virando constante aqui, 1.42.0. O cara consegue andar no ritmo um pouquinho mais forte. Acho que agora chego. É, vão chegar agora os protótipos de novo. Tem dois perto aí disputando a liderança. Bora passar aí, galera. Nossa, meu, o cara também passa raspando em mim. O cara tá colado, meu amor.
um Audi ali na frente. Ah, mas é retardatário. Sorry, DPO, not of where red aggression looks. My bad. Eu passei o retardatário que nem vi. Ele errou. Nossa. Vamos lá, 5.3 pro cara. Consegui tirar um pouquinho. Acho que eu perdi menos tempo dando passagem pros protótipos que ele. Thank you, Verna. Acho que ele errou ali, hein? Soltou uma fumaça, 3.8 de distância, tô chegando. Acho que ele cometeu algum erro ali. Ah, bem mais protótipo. Aqui no meu cantinho, passem ali por dentro. Não vão chegar antes da curva, não. Segura, segura, segura! Puta que pariu! Nossa! Não acredito, velho, não acredito. Porra, Pablo! Não acredito, velho. Que merda, de novo. Porra, bicho, eu tava chegando no cara, velho. 3 segundos e meio já. Aí sobe tudo de novo, 7.5. Que merda. O carro aparentemente tá inteiro, velho. Mas que merda, velho. De novo, puta que pariu. Não, definitivamente eu não mereço nem o top 8, nem o top 10, nem porra nenhuma, porque... Caralho, excelente maneira de começar a temporada, viu? Duas merda dessa. Erro bobo, velho. Ah, meu Deus, não acredito, bicho. É me contentar com essa P11 mesmo, que é o que eu mereço, velho. Porra! Esperar o final da corrida agora, 5, 6 voltas pro final aí. Ai, que merda, velho. Aí um 46, velho. Ele 4 segundos e meio, ganhou uma maçã aqui no capô do carro. Pelo menos o carro não ficou troncho, velho. Eu tava chegando, bicho. Bora, doido. Ainda tem esses sequelados aqui. Bora, meu irmão. Acelera essa porra aí. Agora é só levar o carro pra casa, velho. Me contentar aqui. Menos 20 é rake. Dos males no menor, né?
to that far left to fuel left. Bora, passa por fora aí, Xará. Pablo Soares. Opa, aí eu tô tirando o cara, velho. Chegou a tá 8 a distância, 6.6. É pra eu tá colado nele agora. Ih, meu irmão. Esse sequelado pra atrapalhar, velho. A distância volta pra 7,5, velho. Fica essa sanfona, bicho. Se dá muito bem quem consegue. Quem tem sorte também, né? De não perder muito tempo no tráfego. Quando os protótipos estão passando. Se o cara der sorte e os protótipos chegarem nele numa reta dessa assim, ó. É bem mais fácil. O cara perde bem menos tempo. Vamos lá, volta 22. Deve ir até a 25. Tarde na frente. Acho que é aquele cara de novo. O amarelinho que é bem lento. É ele mesmo. Eita porra, rodou. Fica aí. Coitado, velho. Acho que o cara deve estar aprendendo ainda com esse carro. Não lembro de ter visto esse nome aqui. Correndo de Audi. Temporada passada. Olha, a distância pro nono também já chegou a estar aqui em segundos. É, mas paciência, não mereço não. Tá muito feliz aqui com minha P11 por causa da merda que eu mesmo fiz. Passa aí, brother, passa aí. Segura. Nossa, velho, nem de 5 segundos. O cara tá com problema. Nem de 4 segundos. Esse cara tá sem combustível. Parou no box. Eu sabia. Faltou gasolina pra ele, velho. Eita porra. P10. Puta que pariu. Consegui minha P10 aí.
cara ficou sem combustível, velho. Sabia, velho. Ele não errou. Quando eu vi a distância diminuindo muito, véio, o cara foi pro box. Isso é falta de combustível, certeza. Tá aí a P10 que eu queria. Perdendo 7 de rating só. Dois males e um menor, né? Apesar de toda a desgraça que eu fiz aqui essa corrida. O líder lá dos Audi já terminou a corrida. Thank you, boys. Thank you. Good, Daniel. Goodbye. Vamos lá, assim, os caras estão falando que tá mesmo. Yeah, good. Só mais duas curvas agora para acabar esse sofrimento. Pai, ainda tá atirando muito o cara. Aí, finalmente! Errei demais. Péssima forma de começar a temporada. Oxente, P8? P8? Que é isso? Ou os caras bateram na última volta ou faltou combustível também. Era meu objetivo inicial. Vou conseguir, ó. Sem merecer. Puta merda. Eita porra, valeu.